cafezinho vai sair. Já tô numa groselha aqui, que a nossa amiga trouxe. Tá, ó, uma delícia. Tá lá certinho, cara. Fica um monte de pão. Ó. Serviço, meus amigos. Aí, ó. Aí, Aline, tem que vir saborear esse cafezinho aí com a gente, ó. Cafezinho do cheirinho bom a gente já saboreou. Agora tem que ver esse cheirinho bom aí, ó. Ó. Ó, com a cachoeirinha ali atrás. Aí, quer coisa melhor? Só esperando. Às vezes você vai andando igual a gente viu hoje. Pô, daqui a pouco tem que estar ligado, porque era isso. Primeiro tem que estar ligado. Eu nunca vi escapar, primeira vez. É mesmo? É. Sério? Sério? Já viu o macacão? Aí, pessoal, saiu uma trempezinha que eu fiz aí na hora, ó. E vai sair um pãozinho no esquema, hein? Vamos lá.